bloco anterior, conhecemos a produção da polpa de maracujá em Osório. Agora vamos aprender uma receita com a utilização da polpa do fruto, o bolo de maracujá. Estamos aqui em Osório, no distrito de Passinhos, para conhecer mais uma receita com a dona Alvita Martins e também com a extensionista Suzana Machado para nos explicar um pouquinho dessa receita. Conta para nós qual que é o produto diferente dessa receita de hoje. É a polpa do maracujá. E o que a gente vai fazer aqui? Nós vamos fazer um bolo que fica uma delícia. E como é que é trabalhar com essa família aqui com maracujá, já que é um cultivar novo que eles estão tendo? Bem importante poder estar experimentando novas receitas, né? O maracujá, então, foi uma cultura introduzida na família há poucos anos. E com isso, agora, eles estão experimentando utilizar a polpa, que é produzida na agroindústria, em diversas formas. Uma delas vai ser essa que nós vamos apresentar aqui hoje, que é o bolo de maracujá. Uma delícia, um bolo super aromático, uma opção bem simples e fácil para a dona de casa fazer no seu dia a dia. E teve várias outras experiências também bem sucedidas com a cultura de maracujá. Uma delas também é o doce da entrecasca do maracujá, que é um produto normalmente desprezado e que normalmente a gente coloca no lixo, né? Então tem uma receita também que a família está utilizando, que é fazer o doce em calda da entrecasca do maracujá, aproveitando bem todo o produto que é produzido aqui pela família. Então agora vamos conhecer o bolo de maracujá com a polpa de maracujá. Para fazer o bolo de maracujá, anote aí os ingredientes. 3 ovos, meia xícara de óleo, 2 xícaras de açúcar, 3 xícaras de farinha de trigo, 1 xícara de polpa de maracujá e 1 colher de sopa de fermento em pó. Para fazer a calda, você vai precisar de 1 xícara de açúcar, meia xícara de água, meia xícara de polpa de maracujá ou a polpa in natura de 1 maracujá. Então vamos começar, dona Alvita? Qual é o primeiro ingrediente que a gente vai utilizar? É esses 3 ovos. Bater bem. Duas xícaras de açúcar. Vou bater mais um pouquinho. Agora, meia xícara de óleo. Vou bater mais um pouquinho. Uma xícara de polpa de maracujá. Mais uma batidinha, né? Agora vou colocar 3 xícaras de farinha de trigo. Bom, agora então no último ingrediente, será então batido à mão, que é o fermento químico em pó, né? Essa receita a gente está sendo elaborada aqui na casa da dona Zilma, que é a tia, né, cunhada da dona Alvita, e é uma pessoa bem importante nesse todo esse processo de agroindustrialização do maracujá com essa família, pois dona Zilma foi a que proporcionou o terreno onde está sendo construída foi construída a agroindústria. Então, toda a família se envolveu, se engajou nesse projeto, né, apoiando os dois jovens filhos, né, agricultores, que estão inovando aqui na comunidade, né, trazendo um empreendimento, uma agroindústria, né, para o nosso município, que é uma novidade mesmo esse produto aqui na nossa região. Agora então, né, dona Alvita, nós vamos colocar o fermento. Uma colher de fermento. Uma colher de fermento químico e só misturar. Misturar aí aos poucos com a na mão, né? Isso.
Olha a cor da massa como fica. Devido à polpa, né? Devido à polpa Concentrada. concentrada, fica muito bom. O aroma e o colorido do maracujá, né? Trazendo sabor diferenciado para esse bolo. Uma forma previamente untada, enfarinhada, a gente coloca a massa, que ficou muito bonita, né? Que linda essa massa. Agora vai ao forno por 40 minutos, ou quando ele ficar douradinho, firmezinho, ele está pronto. 180 graus. Estou fazendo aqui a calda para colocar por cima do bolo, que leva meia xícara de maracujá, uma xícara de açúcar e meia d'água. A gente faz tudo o açúcar com a água. Faz a calda bem grossa, depois desliga o fogão e mistura a polpa de maracujá. E tá pronto. O bolo já está pronto. E agora vou desenformar. Tirei ele da forma e vou passar uma caldinha da polpa do maracujá, que fica uma delícia. Agora também dá para enfeitar com a sementinha do maracujá. Tirando um pouco do líquido dele, para não escorregar. Agora chegou a hora de experimentar esse bolo de maracujá feito com a polpa produzida com o Fabiano, filho da Dona Alvita, e também agora com um suquinho de maracujá. Vamos provar? Vamos. Vou partir o primeiro pedaço. Se você não conseguiu anotar algum ingrediente ou perdeu algum detalhe da receita, pode rever as nossas reportagens através do endereço tv.emater.che.br e também no endereço youtube.com/ematerrs. E agora vamos às cartas recebidas. Eliane Donizete Santos, de Paraibuna, São Paulo, nos escreve dizendo que a parte que ela mais gosta do programa é a culinária. E ela encerra com uma história e uma oração. Eliane, muito obrigada pelo seu carinho com a gente. Um abraço para você. E se você quiser mandar um recado para a gente, anote aí o endereço. Rio Grande Rural, Caixa Postal 2727, Porto Alegre, RS. O CEP é 90150-053. E o e-mail é rgrural@emater.che.br.
Encerramos por aqui o Rio Grande Rural dessa semana. Muito obrigada pela companhia e até o próximo programa. Tchau, pessoal! Obrigado.